Olá, sou o Paulo com o Músico, tudo bem? Estou aqui para o nosso acorde em um minuto, onde você aprende o acorde em um minuto, ok? Então hoje o nosso acorde é o de Lá maior. Vamos aqui, Lá maior, vamos utilizar os dedos 1, 2 e 3 na segunda casa, todos na segunda casa, a partir da quarta corda. Então vamos usar o dedo 1 na quarta, o dedo 2 na terceira e o dedo 3 na segunda corda, formando o acorde de Lá maior. O baixo do acorde é na quinta corda, a corda Lá. Então, o acorde tem que funcionar dessa forma. Dá para fazer com os outros três dedos também, exige um pouquinho mais de prática, um pouquinho mais de tempo tocando, mas nada muito difícil de se aprender. Lembrando, tanto para o ritmo quanto para o acorde dedilhado, você deve utilizar o baixo na quinta corda. Ok? Então, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e até a próxima aula. Valeu!